Opa, barulho na suspensão do Corolla. Duas coisas importantes que você não pode esquecer de olhar. Uma seria a bieleta. O Corolla dá muita folga na bieleta. E outra coisa muito importante também, que você precisa sempre estar dando uma olhada, seria a bucha da barra. Ela sempre costuma dar folga. Bucha da barra estabilizadora. É uma bucha que sempre ocasiona folga e causa muito barulho, né? Principalmente em estrada de chão ou quando pegamos aquela famosa costelinha de vaca, né? Causa muito barulho, tá? Uma dica aí para vocês aí ficarem atentos aí.